Fala aí, cara, seja bem-vindo ao canal, aqui é o Saulo. Quanto tempo? Quase um mês que eu não posto vídeo aqui, porque foi o último mês de correria total, cara. Ainda continuo testando a minha estratégia de um jogo por mês. Porém, cara, novembro eu não consegui lançar porque fatores maiores da Steam. Na Steam eu só teria como lançar se eu fizesse o jogo em 15 dias. Aí ia prejudicar muito a qualidade dele, porque novembro teve a Black Friday da Steam, né, que é a Winter Autumn Sale, se não me engano, né? Tipo, eles dão um nome diferente, mas é a Black Friday da Steam. E eu só ia conseguir colocar o jogo para lançar antes da Black Friday se eu terminasse em 15 dias. Eu falei, cara, não vou cometer essa loucura, também não é por aí. Aí esperei um pouquinho, porém em dezembro eu vim com dois, em vez de um, pra, né? Pra dar aquela, aquela corrida atrás do que eu perdi em novembro. Então em dezembro, cara, lancei dois jogos no mesmo dia. E isso só foi possível porque eu fiz uma parceria com um camarada aí que chegou junto no projeto. E um jogo eu lancei em parceria e o outro eu lancei solo. Foram jogos parecidos até com a mesma mecânica. E a gente foi testando esse mercado novo aí, que é o mercado adulto, cara. Entrei pro mercado adulto, botei um pezinho lá. E a gente tá testando aqui, lançando dois jogos no mesmo dia. Lancei ontem, não sei que dia hoje, tô bem perdido ainda. Eu lancei dia 15 de dezembro, que foi uma semana antes da grande Winter Sales. Quando você lança o jogo uma semana antes de qualquer, antes de uma grande promoção, você consegue estender o desconto de lançamento do seu jogo para dentro dessa promoção. Ou seja, em vez de o meu jogo lançar e ficar com uma semana de desconto, ele vai ficar até a sale terminar. Isso é ótimo para os negócios, porque a gente vende, fica mais tempo vendendo com desconto. Então, isso não tem como ser ruim. Então eu programei tudo para lançar dois jogos no dia 15. Está sendo uma experiência única, muito louca. Ainda não tenho aqui os dados coesos para falar com vocês, mas por enquanto, do de ontem para hoje, tá indo mais ou menos como eu esperava. Isso quer dizer que tá encaminhando. Porém, eu só vou conseguir saber mesmo, sei lá, cara, só vou conseguir saber daqui a 1 ou 2 meses, porque é um jogo, é um mercado diferente. Para você ter noção, esse mercado, as 10 reviews não conta tanto quanto eu esperei que contava. Tem jogos sem 10 reviews e que estão e que vão bem. Então é bem diferente. Vocês estão vendo aí agora a página do estúdio, né, que é Enjoy the Pleasure. Eu peguei essa ideia do Enjoy the Tale, né, que é a minha meu estúdio principal. Aí criei um em cima que é Enjoy the Pleasure, tipo várias branches que eu fui tô criando aqui agora. E conforme vocês estão vendo aí na tela, dois jogos. Não posso botar aqui em cima porque tem conteúdo adulto. YouTube pode me dar um ban. Então, esse aqui eu posso mostrar para vocês, caso vocês quiserem ver o jogo como é que tá. Tá em promoção, ambos, tá R$ 1 e pouquinho. Não preciso nem deixar review, porque eu entendo esse conceito aí de jogos adultos. É difícil você jogar certa liberdade. Mas tá aí para quem quiser conhecer. E cara, além disso, eu vim falar aqui sobre o balanço de 2021, cara. Como foi meu ano de 2021 em termos de, que eu sempre falo aqui no canal, quanto eu ganhei, quanto eu gastei, quanto eu investi, como é que foi todo esse balanço geral? Porque tá acabando o ano, né? Tá acabando os vídeos do canal esse ano, e provavelmente esse aqui, tenho esse e mais dois até o final do ano programados. Então, vou voltar só lá pro meio de janeiro, que eu vou tirar umas férias merecidas, porque esse ano foi tenso, foi brabo, mas pro lado bom, cara. Foi muita coisa boa acontecendo. Aprendi muito demais. E é com essa palavra que eu vou iniciar o balanço geral de 2021. Aprendizado, cara. Eu meio que tô enxergando a minha carreira como desenvolvedor no seguinte, nas seguintes fases, né? 2020, quando eu lancei meu primeiro jogo, foi tipo assim, entrar no mercado. Então, quando eu entrei no mercado, eu meio que tava aprendendo ainda a fazer jogo, em termos de básico mesmo, como faz o personagem pular, como faz o personagem colidir com item. Então, eu meio que estava aprendendo a fazer jogos e entrando no mercado. 2020 foi o ano todo nessa etapa. Em 2021 já foi um ano de aprendizado do mercado. Eu aprendi como lançar jogos diferentes, entendi públicos diferentes. E agora 2021, cara, eu vou vir para lucrar e estratégias totalmente diferentes. Então, essa estratégia de um jogo por mês, eu vou migrar ela para o mercado adulto. Entretanto, o mercado adulto, ele é mais fácil para os iniciantes, pelo que eu estou vendo. Você com jogos muito, muito mais simples, nem tão bem acabados, você consegue vender mais
do que seria fosse o mesmo tipo de jogo, só que sem conteúdo adulto. Entende? É mais ou menos assim, pelo que eu estou entendendo agora. Tudo isso é um grande aprendizado. Então não leve muito minhas palavras ao certo. Deu tudo um grande aprendizado. E 2021 foi isso, cara. Agora eu vou mostrar para vocês aqui o cálculo que eu fiz base de quanto eu ganhei, quanto eu investi, tudo certinho aqui na íntegra para vocês. Vamos lá. Então, cara, tá aí na tela. Podem dar pausa aí para quiserem ver direitinho, mas eu vou aqui fazer uma reflexão e meio que explicar o que tá acontecendo. Então, eu coloquei aqui as vendas durante 1º de janeiro a 12 a 16 de dezembro, que é a data de hoje, se não me engano. Então, tudo isso eu fiz uma soma que tá aqui no canto explicado, ó. Balanço geral 2021. Eu somei tudo esse lucro aqui de 2.182 dólares, tirei os juros, tirei a cota da Steam, tirei as taxas que eu preciso pagar e veio para minha mão no final 6.550, que eu ganhei em 2021 com o jogo. Menos 2.540 de créditos, porque assim, a gente tem que pagar o crédito para poder entrar, né? E eu lancei esse ano 7 jogos, sendo que um foi em parceria. Então, eu lancei sozinho 6 jogos e um feito em parceria. No total, eu botei aqui 6,5 de crédito, porque o feito em parceria eu rachei o valor do crédito. Então, não veio total. Então, mano, o que que aconteceu aqui? Eu recebi R$ 6.550 em 2021 e subtraído os créditos. Eu tive um total de R$ 4.010 dividido por 12, deu uma renda mensal em 2021 de R$ 334 por mês, sem gastos extra de crédito e essas coisas, porque eu só gastei com crédito. Então, entendeu? Então a gente pode dizer que R$ 334 eu recebi por mês, tirando o investimento, que foi o principal. O resto foi o meu tempo. E em 2021 eu não fiquei full time, eu não sou full time game dev. Então eu tinha o meu trabalho e recebi R$ 334 por mês a mais, entendeu? Que foi o suficiente para me ajudar nas minhas contas e até mesmo guardar um dinheiro para ano que vem, para eu continuar investindo mais em jogos. Porque, conforme eu conversei com vocês, 2021 foi aprendizado, cara. E 2022 eu vou cair dentro para fazer coisas totalmente diferentes e lucrar. Minha meta para 2022 é lucrar mais. Pelo menos é triplicar esse valor aí mensal. Ir lá para casa do quase R$ 1.000 aí. A meta mínima, cara, é R$ 1.000 por mês em 2022. A meta agradável seria 1.500 a 2.000. Então, como eu vou fazer isso? Vou continuar com as 3 jogos adultos, não vou parar, porque eu só tô entrando no mercado agora e eu sei que é um mercado extremamente, tem um potencial enorme. Porém, eu vou fazer mais jogos em parcerias, cara. Não vou fazer tudo sozinho, porque consome muito tempo. E eu quero também experimentar fazer um jogo que eu consiga, digamos assim, um jogo um pouco maior, focado totalmente em narrativa. Vai vir mais sobre esse jogo aí no futuro, mas eu já estou desenvolvendo ele. Então eu vou usar o meu tempo que eu tenho com jogos em parcerias, que vai me adiantar muito, porque vai ser um trabalho de vídeo para 2 pessoas, né? E o tempo que sobrar para fazer esse jogo um pouco maior ali, que eu quero experimentar esse mercado de atração de wishlist para página. E lançar aí um produto, quem sabe, de 3 a 4 dólares. Só vou lançar se eu conseguir entre 500 a 1.000 wishlists, tá? Então, até eu conseguir 500 a 1.000 wishlists, eu não vou lançar esse jogo. Porque eu já decidi isso agora, pelo que eu estudei. E é uma ótima métrica para um jogo de 2 a 4 dólares ali, para você lançar e ter um bom resultado na primeira semana. Então, isso dá um resumo de como é que foi esse ano. Agora, falei com você os dados, tá tudo aí. E vou falar como eu vejo isso como empreendedor de jogos que quer sobreviver primeiro para depois viver melhor, né? A gente quer sobreviver no início, mas depois a gente quer viver bem, né? Não quer só ficar sobrevivendo. Então, a decisão de entrar no mercado adulto em 2022, assim, frequente, lançando um jogo por mês em parcerias, vai ser, acho que, o principal fator para manter o meu estúdio principal. Eu tô aqui imaginando que esse âmbito de jogo, acho que será o que eu vou lucrar mais. Eu vou conseguir bater essa meta aí de 1.000 a 1.500 por mês, só caindo lá de lucro, entendeu? Para me ter o meu custo de vida coberto e no meio tempo lançar outro jogo. Então, para mim, assim, na minha situação atual, que é muito específica,
Por enquanto, R$334 por mês em 2021 só ajudou. Óbvio, não atrapalhou nada. Mas se eu tivesse que parar agora, só ganhando R$334 por mês pra fazer jogo, eu não ia conseguir. Então, por isso que para muitos pode ser pouquíssimo, ainda mais com 9 jogos lançados, entendeu? Porém, aquilo, cara, aprendizado. Eu não sabia nada até o ponto de eu conseguir entender alguma coisa e saber que tem muito mais para aprender. Então a gente vai testando, vai até achar o caminho. E cara, às vezes, não vou mentir para você, às vezes bate aquela bad vibe de você, porra, o que, que eu tenho que fazer, cara? No meu caso, então, eu já lancei 9 jogos e não tô nem perto da meta inicial. Então, são momentos assim que você tem que pensar na big picture, né? Você tem que pensar no longo prazo, tem que pensar por que você tá fazendo esse primeiro lugar e se você quer continuar fazendo, porque, cara, uma coisa que eu entendi nos meus 29 anos até o seguinte, é que até hoje, né? Ganhar dinheiro e arrumar trabalho não é tão difícil quando você tem conhecimento bem, assim, técnico sobre algo e você sabe se comunicar. Então, em 2021, eu tive muito trabalho freelancer, que me deram um dinheiro bem legal para me manter tranquilo. Só na base da conversa, na network, buscando e me aprimorando em coisas específicas para poder conseguir X trabalho. Então, eu acho que, a minha opinião agora, vendo com uma pessoa que já entende isso melhor, você conseguir trabalho não é tão difícil quando você tá toda hora buscando e se aprimorando. Ainda mais trabalhos assim, que pode ser feito por meios digitais, que é o meu caso. E o mais difícil, cara, é você fazer um trabalho que você esteja satisfeito com o seu dia a dia. É, essa foi um dos principais pontos a quais em 2022 me fez ir pro mercado adulto, porque eu quero viver de jogos, cara. Eu quero passar meu dia a dia fazendo jogos e receber bem por isso. Então, eu sei que o mercado adulto é um ponto inicial, mas também tô com outro projeto meu de coração, digamos assim, que eu vou falar mais por aqui, que eu vou estar fazendo ali no meio tempo, entendeu? Então tem muita coisa legal para acontecer aqui no canal em termos de vocês conhecerem novas estratégias, verem lançamentos aí diferentes. E eu vou estar buscando também sempre trazer um conteúdo maneiro aqui. E, cara, eu acho que é isso, cara. Você viu até aí e gostou, deixa o gostei, se inscreve no canal. E obrigado, cara, por seguir aqui, compartilhar, comentar. A galera sempre comparece no comentário. Isso é maneiro pra caramba. Isso me dá uma motivação extra de continuar o canal. Que às vezes pega, né? Tanto, por exemplo, fiquei um mês sem postar porque tupido de trabalho. Então, vê o comentário de vocês aí, interagindo. É, cara, coisas que eu compartilho aqui ajudando a galera, isso motiva muito a continuar o canal. Então, se você curtiu realmente, se inscreva aí e deixe seu comentário, que é o principal, cara. Deu ver o que você achou, qual a sua opinião. Eu sou bem aberto aí, você pode falar aí. É, no geral, eu achei ótimo para quem tá aprendendo. Ganhar R$334 por mês, para mim foi ótimo. Para mim não tem prejuízo nenhum. Agora, 2022, eu preciso aumentar esse valor. Então, fiquem ligados. Tem muita coisa por vir. Até o próximo vídeo. Valeu.